Fala pessoal, tudo bem? Tudo tranquilo? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem, hein? Pois é, meus amigos, eu estou aqui nas margens da BR-104, essa aí, ó. BR-104, aqui na entrada desse município aqui, ó. Estou aqui, pessoal, na entrada do município de São SS Lagoa de Roça. SS é São Sebastião de Lagoa de Roça, aqui na Paraíba. Aqui a BR-104, que não é duplicada, é mão dupla. E vou filmar aqui as ruas aqui do município, beleza? De São Sebastião de Lagoa de Roça. Vou deixar inclusive aqui embaixo a população atual aqui, né, do último censo que eu encontrar aqui no Google Map, no Google. Essa aí é a população aqui de São Sebastião de Lagoa de Roça. Tá chovendo, pessoal, hoje é dia 20 de abril de 2024. 20 de abril de 2024. Olha um caramelo, ó, vai atravessar a pista. Olha isso, pessoal, olha que flagrante. No meio da BR, o bichinho, ó. Passa. Ah, caramelo, passa, caramelo. Passou. É um perigo, né, os animais. É isso, pessoal, vamos lá. Vamos seguir aqui na filmar as ruas aqui de São Sebastião de Lagoa de Roça, Paraíba. Fica próximo à Campina Grande. Vamos lá, meus amigos. Vamos então dar um passeio aqui em São Sebastião de Lagoa de Roça, aqui no interior paraibano. Ali está a igreja matriz, ali ao fundo, que é a igreja de São Sebastião. Tá chuviscando, a imagem vai ficar um pouco molhada, vamos dizer assim, entre aspas, embaraçada. Mas é isso. Tá chovendo aqui na região hoje. Hoje é 20 de abril de 2024. E tá aqui a igreja. Vou tirar uma foto aqui dela, fazer um pequeno vídeo aqui da igreja. Uma belíssima igreja, por sinal. Olha aqui, pessoal, aqui no centro aqui de São Sebastião de Lagoa de Roça, aqui na praça. E aqui tá a belíssima igreja matriz de São Sebastião. Olha aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês verem, que tá no meio aqui de duas árvores que não dá para ver bem. Mas é uma grande igreja. Olha aí, meu amigo Oséias. Eu sempre falo em Oséias porque ele sempre gosta de ver as fotos das igrejas aqui da Paraíba. Olha aí, ó. Belíssima igreja aqui de São Sebastião. Aqui no município de São Sebastião de Lagoa de Roça, Paraíba. Vamos seguindo aqui, passando aqui em frente à igreja, aqui ao lado agora da igreja São Sebastião, aqui em São Sebastião de Lagoa de Roça, Paraíba. Deixa eu entrar aqui. Vamos entrar aqui em outra rua. Passar aqui de lado, ó, nas ruas laterais aqui por dentro agora do município. Eu passei ali na principal, ali um pequeno pedaço ali da principal aqui de São Sebastião. E vem chuva, pessoal. Tem muita chuva, viu? Já choveu bastante hoje aqui. E vem mais chuva. Secou o asfalto, ele seca rápido. Mas choveu bastante na região.
E você que não é inscrito aí, se puder se inscrever, se você entrou no canal agora. Se estiver gostando dos vídeos, se puder se inscrever, eu vou estar agradecendo, tá certo? Se inscreva, comente, não esqueça do like, compartilhe o vídeo nas redes sociais. E vamos indo. Esse município, né, São Sebastião de Lagoa de Roça, aqui na Paraíba, é cortado, né, pela BR-104. Ao cemitério aqui à direita, inclusive está aberto. E essa BR, pessoal, ela começa, eu não sei se é em Alagoas, eu sei que ela termina lá no estado do Rio Grande do Norte, essa BR-104. Parece que é em Alagoas mesmo que ela começa. Aí termina na cidade de Macau, lá no Rio Grande do Norte, a BR-104. Vamos entrar aqui, outra rua aqui. Passando aqui nas ruas aqui do município de São Sebastião de Lagoa de Roça, Paraíba. Hoje é sábado, dia 20 de abril de 2024. Sábado 20 de abril de 2024, hoje. Ó, o cachorro aqui. Deixa eu ir até ali à frente. Ó, o cachorro correu ali atrás do carro. Tem dois aqui. Tem um pretinho. É, chocolate e caramelo. Ó, chocolate e caramelo aqui, os dois. Caramelo aqui, ó. Ó. E chocolate aqui, pessoal. É mansinho ele. Achando que ele era bravo e tal, mas não, são mansos. Esses daqui. E daqui eu vejo a chuva vindo. Vou me molhar daqui pra casa, mas é assim mesmo. Quem tá na chuva é para se molhar. E tem que chover, né? Porque sem chuva ninguém vive. Absolutamente. Tem uns buraquinhos aqui na rua. Vou entrar aqui. Não sei se a feira livre do município acontece no sábado. É isso aí, meus amigos. Agora são 11 horas da manhã, pessoal. Exatamente 11 horas. Como tá chovendo assim, aparenta. O tempo passa rapidinho quando tá chovendo. Bom, aqui que eu percebi, pessoal, é que nas ruas, sempre nas esquinas aqui, em algumas esquinas, em muitas, ó, tem o nome das ruas, ó, nas esquinas. Ó, essa aqui é Faustino Moura,
Por exemplo, ó, aqui também na esquina tem um nome, ó, tem a plaquinha com o nome das ruas aqui no município. Isso é bacana. Isso é muito bacana. Quando você chega em uma cidade e tem o nome das ruas, né, para você identificar, se saber exatamente onde você está. Vamos lá. Vamos passar aqui, ó. Aqui mais uma vez aqui na BR, pessoal, 104. É, a igreja fica lá na frente, lá no final da cidade, praticamente. É, quase, é no final. Olhando aqui o pingando. Agora pegou uma fila aqui de carros. Vamos seguindo aqui. Eu não vou passar aqui porque aqui não é permitido, ó. Tem, tô vendo aqui, faixa dupla contínua. E aí, se tiver alguma câmera aqui, eu ultrapassando aqui, dá errado, né? É uma multa, e uma multa braba. Aqui, passar por aqui. Aqui na época da festa que tem aqui de São Sebastião, que é no mês de janeiro, é a principal ali de frente à igreja, ali onde eu filmei. Ó, mais um branquinho aqui, ó. Branquinho de frente à igreja, pessoal, ali é interditado. Então a passada é por aqui, ó. O desvio. Tem um posto ali de combustível. E aí você tem que vir por aqui, ó. E sai justamente no final da cidade, né? Porque lá eles fecham para que ocorra a festa, né? A festa de São Sebastião. Logo no início, né, de janeiro, ali no comecinho de janeiro. E asfaltaram aqui, ó como tá bacana. Bem bacana. Aí você vem por aqui, pega esse desvio aqui. Aí aqui já sai depois da igreja, que foi onde eu filmei. E é aqui, pessoal, que eu me despeço de vocês. Eu agradeço. Olha mais dois aqui, caramelo. É, tem um ali que não tá com uma cara muito de amizade não, de amigo não. Vamos embora. Os cachorros no interior, nos interiores, eu acho, né, das cidades aqui da Paraíba, eles ficam na rua mesmo, assim, no asfalto, deitado. No meio da rua. Mas então é isso aí, pessoal. Ó, aqui sai já depois da igreja. Sai depois da igreja, no final da cidade. Vamos agradecendo aqui a vocês, certo? Muito obrigado. Um forte abraço, fiquem com Deus. E se Ele nos permitir, nos encontramos nos próximos vídeos, certo? Obrigado a todos e até lá. Fui!